Up on Space Mountain where it snows shooting stars, I can see me 10 galaxies light years apart. There's a hole inside the sun, I put it there with my thumb. I've got complete control of everything and everyone, 'cause I'm alone here. Agora com o gimbal e desce a montanha. Atenção, curva perigosa, mas pra mim todas as curvas aqui são muito perigosas, é um dissidão. Gimbal tá com vida própria, pelo amor de Deus. Vai devagar, mãe. Não tô comprando esse gimbal. Meu, consigo. Curva perigosa. Dá pra procurar uma face, um rosto? Olha a visão, gente. Devagar, não dá pra ir devagar, não, né? Olha que visão maravilhosa. Caraca, as ondas tão fortes. Se lá era praia brava, que é o quê? Curiosa. Dá pra frente, do lado do carro lá. Não, é pra cá ainda, vem. Pra lá ainda, pra Trindade. O mar tá vindo aqui em cima, Brenda. Não vou botar o carro lá nada. Mas é pra cá, pra Trindade. Aonde que é a Trindade? Ó, tô mandando ir pra lá. Bem-vindo a Trindade. Não, é pra cá ainda. Bom dia. Bom dia. Aqui já é Trindade ou é pra lá ainda? Já é. Já é? Ah, tem uma. Ah, tá. Ah, tem uma vila. Tem uma vila pra lá. Isso, tem. Só se quiser. Tá. Mas a praia é aqui. Essa é a primeira. Aí tem as outras. Ah, então tá bom. Obrigada. Ah, lá tem umas casas lá. Vai pra lá. Aquelas casas lá? Lá onde você tá vendo aqueles quiosques, são bares. Mas é da Trindade. Ah, nessa rua, hein? Tudo pra cá já é Trindade. Tá, obrigado. Vamos parar um pouquinho aqui, Bruno? Obrigado, valeu. Vou deixar aqui pra te não ter sujado. Ó, Bento. Se eu não me engano, é aqui, nessa região, que tem um lugar que. Que tem uma cachoeira caindo dentro do mar.
Machuquei de novo meu dedo. E amigos do canal, chegamos em Trindade, Cepilhão que chama. Bom, pra mim é Trindade, mas aqui tem um nome diferente, ó, Cepilhão. A banda são grandes. E aqui tem umas instruções com relação à correnteza. Isso ele está falando da correnteza de retorno. Não sei se vocês já viram isso, mas é muito interessante. Sempre dá uma olhada nisso aqui, ó, quando vocês forem para o mar, para tomar banho no mar. Não adianta querer ficar nadando em direção à praia. Tem que nadar lateralmente a praia, é o melhor jeito. Também aqui é um rio que tem de vento. É um rio? É. Olha aí. Olha que pedra linda de lá, ó. E aí, pô, chegamos na primeira praia Trindade. Muito legal, gostamos bastante. Aqui o visual é. Aqui é uma praia de que surfista, a parte que montando de peão lá. É muito brava a água. O legal dessa praia aqui, ó, deixa eu ver se a gente consegue passar aqui, ó, vamos passar aqui, ó. Tem um rio que cruza a rua e ele cai dentro do mar juntando as águas. Muito tri. Nós estamos caminhando em cima de uma rocha aqui, ó, vocês podem ver, ó. E essa rocha vai de fora a fora. Vou mostrar pra vocês lá na frente, lá, olha lá. Claro, quando chegou aqui ele falou assim, nossa, dá pra atravessar, porque tá, o mar vem até aqui em cima. Aí a moto falou, não, é um rio. Eu achei que era a onda que tava, olha. Que legal! Olha isso, como se fosse a cachoeira pro mar, tá vendo? Vamos lá ver mais perto? Vamos lá. Vamos deixar um lugar pra nós descer, Brenda. Vamos ver aqui, ó. É, você não pode falar com você, tá? Vai aqui, ó. Aqui, ó. Pode vir freando aqui, Brenda. Pode vir. Bem pertinho da minha aqui. Eu vou ir lá então. Olha a fenda. Olha onde tá vindo o rio. Só olha. Ó o rio. Tem encontro no ar aqui, ó.
aqui também. Água doce, misturando com água salgada. Falta você comigo aqui, ó. Hã? Amigos do canal, para quem segue pela estrada, isso em direção à Trindade, chega à Praia do Sepile, como a gente mostrou as imagens para vocês. É a preferida do surfista esta praia. Um barzinho localizado estrategicamente acalma a sede, a fome, o cansaço. A vista desse bar é maravilhosa. Ao lado da estrada há um espaço para estacionar o carro, mas não cabem muitos carros. Nas épocas de alta temporada, o estacionamento pode ficar mais difícil. Evite colocar o carro na rua e trancar o trânsito, atrapalhar o trânsito. Atravessando um pequeno riachinho e seguindo em frente pela estrada, chega-se à Vila da Trindade. Quem está a pé pode passar por essas rochas que mostramos e seguir a pé. Isso pela praia de fora. Para você que quer descobrir quantas praias tem em Trindade, saiba que são 8 no total. Desde as mais desertas até aquelas com um pouco mais de movimento e com boa infraestrutura de bares, quiosques e restaurantes. Lá o pessoal considera a melhor praia a praia de fora. É considerada a melhor da região, isso por contar com uma boa estrutura, além de ter ótimas opções de pousadas à beira-mar. Sepilho é a praia de Trindade que fica logo na estrada do vilarejo. Com águas transparentes, um lindo mar azul, uma faixa de areia branquinha e enormes formações rochosas. Ela é um deslumbre e garante um visual apaixonante. Nesse trecho, o mar é bem agitado. E o que atrai muitos surfistas, principalmente na alta temporada. Seu clima também é mais pacato e dificilmente você encontrará a praia lotada, sendo uma região perfeita para os turistas que querem aproveitar a viagem para descansar. A Praia do Sepilho também possui a área de camping, além de quiosques que servem petiscos e drinks deliciosos. Isso a gente retirou na internet, porque quando a gente foi lá, até o bar que tem na beira da praia estava fechado. A primeira praia de Trindade é o maior point do surf da região e um dos melhores do Brasil. O nome da Praia do Sepilho, ele foi dado em relação à ferramenta que é utilizada para fabricar canoas. A praia, ela possui 300 metros de extensão aproximadamente, que olhando do alto tem o formato de uma ferradura. A pequena Praia do Sepilho se destaca pelas belezas da paisagem, do costão e das ondas. Tem um bar rústico no alto das rochas que atende na areia e tem uma bica com água doce. Nesse local também conta com camping. Atravessando um pequeno rio, podemos chegar à Vila de Trindade. No verão, a água arda a vida. Você sabia que lá em Trindade tem duas praias de nudismo? Nenhuma das duas está afiliada a algum grupo. O primeiro dos locais é a Praia Brava, que fica ao lado da praia que a gente está mostrando para vocês, a Praia do Sepilho. O acesso ela é feito por uma trilha. A entrada da trilha ela fica na estrada que liga a rodovia Rio Santos até Trindade.
a aproximadamente uns 2,5 km da vila. É possível chegar até lá de carro, podendo estacionar num pequeno recuo da estrada na trilha, de ônibus ou van. Isso da linha Trindade Paraty sai toda hora cheia, ou mesmo a pé. Isso com belas vistas no caminho, demora mais ou menos uns 30 minutos nessa caminhada. A trilha para essa praia de nudismo em Trindade, ela é basicamente descida e dura uns 20 a 30 minutos até a praia. No meio dela há uma outra trilha à esquerda que leva até uma deliciosa cachoeira, isso fazendo mais 10 minutos de caminhada. Pelo fato de ser acessada por trilha e pelo mar ser bastante forte, a praia é praticamente deserta e sem nenhuma infraestrutura, sendo frequentada basicamente por surfistas e alguns turistas solitários. Quando tu chega na praia, no canto esquerdo, isso para quem está de frente para o mar, há uma área com grandes pedras em meio à areia, o que torna a região mais reservada. Além disso, em algumas delas está raspada a palavra nudismo, o que faz dessa parte da praia um lugar bem tranquilo para curtir a natureza sem roupa. O outro local já foi uma praia naturista em Trindade no passado. Era conhecido como Praia da Figueira ou Praia dos Pelados. Uma forte ressaca, isso em 2010, lavou a areia da praia, fazendo com que o mar avançasse até a mata. Restou apenas uma grande pedra plana, que hoje é conhecida como a Pedra dos Pelados. Também é acessada por trilha. Saindo da praia de Caixa d'Aço, isso em direção às piscinas naturais. Após uma caminhada entre 10 e 15 minutos na trilha principal, é possível ver uma casa que vende artesanatos à direita e à esquerda uma trilha não sinalizada descendo. Ela é relativamente íngreme, então requer cuidados. Ah, eu ia tirar uma foto aqui. Deixa, eu tiro. Eu tiro ela. Ele fica melhor, ele não fica com o seu celular que ele fica daquele jeito. Sim, por causa que ele não se encontra, a gente fica procurando. E como gostamos de contar a história, segue viagem. Saímos agora do Caixa d'Aço e vamos mostrar um pouquinho da estrada que leva até Trindade, ou a Vila da Trindade. Esse caminho, alguns deixam o carro na praia de Caixa d'Aço e eles vão a pé até a vila. Isso pela praia, pulando por cima das rochas lá das pedras. Nós, como tal de carro, a gente decidiu fazer a volta, contorno. Um camping aqui. Olha aí, R$10 o carro. Como é aquela pedra, não, cara? Viu? Me liga. Então alguém colocou alguma coisa ali pra se calçar ela. Tem uns pedrão aí grande pra cá. Na década de 70, a Trindade ela transformou-se em reduto hippie. Nos idos de 1980, muitos aventureiros vinham de longe, enfrentavam a terrível estrada de terra na época e acampavam nas praias paradisíacas. A partir dos anos de 1990, Trindade virou plenamente turística. Hoje possui infraestrutura turística rústica, com simples pousadas, muitos campings e comércio. Como chegar? Em Trindade, ela fica a 25 km de Paraty, ao sul da cidade, isso fazendo divisa com Ubatuba. Banana que não anda pra cá, não. Tem bananeiro, nem montão, né? Ele falou que é quente e úmido. Não sabia que no Rio de Janeiro era quente e úmido, eu achei que era só quente. Muita árvore, meu bem, muita região serrana, é muita serra. Vixe, olha o caminhãozinho aqui. É aquele? É aqui. Nossa. Tentamos sair dele, gente, mas não deu certo.
caminhãozinho subiu toda uma subidão lá só em primeiro. Vai, vai, vai. Obrigado. Aqui, ó. Um trailer, lugar de motorhome. Mais um camping. Sem dúvida, o lugar é muito lindo, mas cuidem muito a estrada. Ela é cheia de curva e montanhosa. Dá pra gente ir até a praça. São várias saídas. É. Aqui, será que aqui é Trindade? Porque lá não era onde nós paramos. Aqui é Trindade. Deve ser Trindade aqui. Vamos pra cima. Bom dia, meu amigo. Chegamos em Trindade? Trindade aqui. No entender de praia, você acordar cedo pra pegar a melhor coisa. Melhor, acho que é só surfista que acorda cedo. Pegar a praia vazia. Tentei encontrar o nome dessa avenida, dessa rua, e não encontrei. A única rua principal que tem em Trindade. E o nome dela é Estrada de Trindade. Por sinal, no mapa não tem saída. Fecha a praça. Tudo fechado. Praia de fora. Praia de fora. Será que o carro entra lá? Acho que é só um dentro aí. Não, não vai. Aqui não tem lugar de estacionamento, lugar algum. Proibido para estacionamento. Brisa do mar para de camping. I'm as happy as an asteroid, whatever the hell that means. Way out here in outer space with nothing much to be. I'm alone here. E outras ilhas. Praia de Fora é uma extensa praia que vai da Praia do Cepilho, que a gente acabou de mostrar, até a Praia dos Ranchos, que vocês estão vendo agora em cima. Bom, e como conta a história, é o que gosto. A Praia dos Ranchos é uma continuação da Praia de Fora. No canto onde existem vários ranchos, funcionam bares e restaurantes. E a gente está mostrando algumas imagens aéreas aí. Neste canto, o mar é mais calmo e resguardado, com poucas ondas. Em algumas épocas do ano, o mar chega muito perto dos ranchos, deixando uma faixa bem estreita de areia. Mesinhas e cadeiras na praia tomam conta de quase todo o espaço. É um local ótimo para tomar uma bebida gelada e saborear petiscos ou pratos. A maioria à base de peixes e frutos do mar pescados ali mesmo pelos moradores. Alguns bares possuem música ao vivo que se pode ouvir da areia. Normalmente, estes bares funcionam durante o dia, mas em épocas de alta temporada é possível que alguns fiquem também abertos à noite. Uma parte do mar fica reservado para os barqueiros que levam turistas até a piscina do Cachadaço ou até outras praias próximas à Trindade, como a Praia do Sono, Ponta Negra e outras. Moçada, toda essa região onde a gente entrou agora tá em reforma aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Tá reformando. E eles chamam aqui de Parque Nacional da Serra da Bocaina. Aí tem vários cuidados que a placa indica pra gente ter. E nós estamos saindo da praia do rancho. Indo em direção a... Tá gravando. Pode falar mais, pode ligar. Mira pra nós. Tava brigando com ele, ele fica bravo. Mas ele gosta de filmar a sua paisagem. Acho lindo, mas a gente tem que falar também, né? É. Nós estamos saindo então da praia do rancho. E vamos agora entrar na reserva da Bocaina, né? É, a reserva da Bocaina. Aqui tem uns placas indicativas.
Tem vários indicativos do que a gente pode fazer, o que não pode, os cuidados que a gente tem que ter. Feito? Vamos passear. Bifurcação, hein? Vamos tomar rumo no mundo. Seguir o fluxo, como dizer. Você vai te errar, vai errar junto. Mas a gente não sabe se está tomando o caminho certo. As placas indicativas continuam. Achamos outra bifurcação aqui. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, aqui tem outra. Aqui tem outra aqui, ó. Praia do Meio, vai lá. E a pedra que engole. Pedra que engole pra cá. Vamos primeiro pra Praia do Meio. Bah, mudou o nome da praia. Agora não é Praia do Meio, é Praia do Medo. Vamos conhecer então a Praia do Meio. É a imagem mais conhecida das praias de Trindade, composta por duas pequenas baías, separadas por uma formação rochosa. É a praia mais fotografada devido à beleza do local e também devido aos bons ângulos proporcionados pelas rochas ao redor. É uma praia muito boa para crianças, pois tem uma boa área de água rasa com ondas suaves. Há alguns anos, alguns bares se instalaram no local, mas foram retirados, pois esta área pertence ao Parque Nacional da Serra da Bocaina. Apesar disto, devido à pouca fiscalização, é comum encontrar vendedores de comidas e bebidas, com barraquinhas improvisadas na areia. Em um dos cantos, deságua um pequeno riozinho, cujas águas já foram mais limpas. Atualmente, algumas casas ou pousadas localizadas ali mesmo poluem as águas do rio. Não é aconselhável banhar-se neste trecho do rio. Neste local sai uma trilha que leva à Praia do Cachadaço. Da formação rochosa que fica no meio das duas baías, tem-se uma visão muito linda, muito bonita, tanto da Praia do Meio como da Praia do Cachadaço. Dali saem barquinhos também que levam turistas até a piscina do Cachadaço. Mas também se pode chegar até as piscinas pelas trilhas, e que mostraremos para vocês. É desse lugar também, tem uma plaquinha indicativa na beirada desse riozinho que mostra como você pode chegar na pedra que engole. Então, se você tem vontade de conhecer, é uma trilha de, como os trilheiros falam, ela é de intenso a moderado. Isso significa que ela não é uma trilha muito fácil de fazer. Para quem for fazer essa trilha para chegar na pedra que engole, é importante estar bem calçado. Esse lugar realmente é muito lindo. Quando você for em Trindade, não deixe de ir conhecer a Praia do Meio. Realmente você terá fotos lindíssimas. O lugar é paradisíaco. A Praia do Cachadaço, ela fica localizada em área do Parque Nacional da Serra da Bocaina. Para chegar até ela, pode-se seguir por uma pequena trilha que sai da Praia do Meio, que a gente acabou de mostrar para vocês, passando sobre o morro que separa as duas praias. É possível também contornar pela encosta das pedras, mas isso é bem perigoso e é comum acontecerem acidentes nesse local. Prefira seguir pela trilha, não é uma trilha difícil. A Praia do Cachadaço, ela é muito bonita, é muito grande também, com uma faixa de areia larga e extensa, é rodeada de mata atlântica. O mar é agitado, com ondas e uma correnteza perigosa. Tenham cuidado quando for tomar banho lá. Portanto, procure orientação para banhar-se em local seguro e preste atenção na sinalização para evitar a correnteza. Vamos ver.
Olha o Flávio indo, se molhar. 4, 3, 2, 1. No meio da praia há uma casa de uma antiga moradora, onde funciona um barzinho, o único do local. Lá você pode comer petiscos e tomar uma bebida gelada. Foi lá que a gente tomou esse banho que tá mostrando pra vocês. Não vai dar pra ficar. Não? Ali, lá tem um lugarzinho. Imagina, tem Deus gente Deus. Ali. Tem gente ali, ó. Se eu me esperar aqui, sentar numa porquinha, eu vou dar uma passeada lá pra ver? Eu quero. Então fica lá no braço lá. Eu quero só. Então leva isso aí, filho, eu vou levar só isso aqui, tá? Tá. Fui. Aqui nós nos decidimos. Vou lá conhecer. Tem barquinho, aonde aqui não tem barco? Acho que é muita correnteza. Tem um barco lá. Lá, ó. Do outro lado da praia, sai uma trilha que leva à piscina natural do Cachadaço, lugar muito lindo e que mostrarei no próximo vídeo para vocês. Segue a nossa viagem, vem conosco. Somos um casal de 50 anos conhecendo a América.